Muito obrigada por me trazer em casa. Você não tem nada que agradecer. Eu faço isso com prazer. A senhora está bem? Desde que foi me ver no hospital, eu achei a senhora, sei lá, meio preocupada. Ah, coisas sem importância. Não se preocupe. Ai, eu tô tão nervosa. Eu tô muito nervosa. Eu não vou ter as enfermeiras para me ajudar a cuidar do meu filho. E eu tô sozinha com o bebê. Não. Não, você não está sozinha, Esmeralda. Você tem a mim. Pro que quiser, pro que precisar. Obrigada, muito obrigada. Você quer que eu fique mais alguns dias para ajudar enquanto você se acostuma com o bebê? Eu adoraria, mas é que eu sinto vergonha que fique aqui. Não tem cama para a senhora dormir. A senhora está acostumada com outro padrão. Mesmo assim, não obrigada. Não importa. Eu estou feliz em ficar com você e com o Angel. Eu o amo como se ele fosse o meu sobrinho, o meu neto, o meu filho. Eu o amo demais. Me diz, o que você está fazendo aqui, Renato? Sai da minha casa, vai! Fica calma, eu já estou de saída. Não se preocupe, só queria deixar o quarto do meu filho pronto antes de você chegar. Eu comprei tudo o que estava faltando e também pintei com a cor que você me pediu. Você teve 9 meses para fazer isso, mas como sempre, esperou até o último momento. Agora é tarde, muito tarde. Eu só vou dar um beijo no meu filho. Ele está dormindo, eu não quero que acorde ele. Esmeralda, por que não vai dar uma olhada no quarto? É, vai lá, vai. Vai ver se está tudo bem. Vem cá. Angel. Incrível. O que você achou, Esmeralda? Você gostou? Ah, mais ou menos. A cor da parede não é exatamente o azul que eu pedi, né? Eu posso voltar e pintar de azul claro ou a cor que você preferir. Ai, não, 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 sai. Deixa assim. Não, você não faz nada direito mesmo. Ah, eu achei que ficou espetacular. Renato, o quarto ficou muito lindo. Obrigado, muito fofo. E essa foto? Eu coloquei aí pra Angélica sempre cuidar do Angel. Que lindo, que belíssima homenagem, Renato. Vem cá, campeão. Vem cá, vem cá. Vem dormir com o papai, vem. Vem. Quem vai fazer você dormir hoje? Quem, hein? Você dormir hoje? Quem? Hã? Dorme aí, campeão. Soninho dos justos. Eu já vou embora. Eu já vou. Tá, tchau. Eu acompanho você, Renato. Vamos.